Opa, e aí pessoal, beleza? Aqui sou o Bagi, hoje com mais um vídeo de Código Mobile aqui no canal. E dessa vez, mano, trago pra vocês as 5 melhores armas pra você tá pegando o seu lendário mais rápido aqui no game, beleza? Avisando que eu foquei em armas que vão ser fáceis, vão se dizer, de você tá se acostumando e jogando com elas, beleza? Não vai ser aquelas armas que você tem que jogar uma semana pra tá pegando o jeito de cool dela, que treina bastante e tal. Não, vai ser armas que em um dia, basicamente, você vai pegar ela e já vai tá acostumado com ela. Vai ser armas que são tranquilas de ser controladas, tranquilo de você tá se acostumando. Pra aí sim tá pegando o seu lendário mais fácil, porque você não vai ter que tá perdendo tempo, vamos dizer ali, pra tá aprendendo a controlar a arma, beleza? Então, se vocês gostam desse estilo de vídeo, deixa o like, inscreva no canal. Se você for novo no game, comenta aí pra mim, beleza? Comenta aí quantos dias, quantos meses você joga com a Quad Mobile. Agora, sem enrolações, bora pro vídeo que tá muito da hora, vambora. Bom, mano, sem enrolações, bora começar com uma arma que acaba de ser lançada no game, beleza? Que é a nossa querida Holger 26, uma arma que vocês viram o vídeo de ontem, eu curti muito ela. Ela realmente tá muito forte, não é só eu que tô achando isso, sim, a maioria, e é uma arma que vai ser muito tranquila de você estar se acostumando a jogar com ela, inclusive se você utilizar essa classe aqui, mano, que é a classe que não utiliza a munição que diminui as balas dela, ela continua com 100 balas no pente, tá ligado? E, mano, dificilmente você não vai conseguir matar o cara, até porque, como eu disse, 100 balas o pente, você pode dar 2 horas antes do pré-fire ali que você vai conseguir matar o cara, tá ligado? E o mais da hora dela, mano, ela não tem recuo, é uma arma que tem uma boa cadência, uma ML, beleza, que tem uma boa cadência, mata muito rápido, tem 100 balas no pente e não tem recuo. Então, mano, é uma arma que você vai pegar ela hoje, você vai conseguir se acostumar muito rápido, beleza? E é a primeira da nossa lista, não é uma... Eu não tô fazendo por ordem, mas é a primeira da nossa lista, uma arma aí que eu gostei bastante. Inclusive, essa versão aqui com 100 balas no pente, dá pra matar muito cara, dá pra pinar bastante também, então... Eu imagino que vai estar assim, te ajudando a estar pegando seu querido lendário aí. Inclusive você que tá com o rank mais baixo ali, tá ligado? Vai ter uma vantagem, vamos dizer ali, muito boa. E, mano, pega essa arma aqui, testa pra você ver. É muito fácil, tá pegando no sazonal. Usa essa classe aqui, eu garanto pra você, você não vai se arrepender. E vai estar te ajudando a estar pegando seu lendário rapidão. A segunda arma que eu coloquei nessa lista é uma arma que provavelmente todo mundo aí já sabia que eu colocaria ela, que é a PP19 Bison. Sem dúvidas, uma das melhores armas dessa temporada e também não podia estar faltando nessa lista. Até porque ela é uma arma simples, simples ali, de estar se acostumando, tá ligado? Ela não tem um recuo, ela não teme muito ali, tá ligado? E ela é uma das armas mais completas do game atualmente. Você consegue estar matando com ela de longe, de média distância, de perto, por conta da mobilidade, manos. Ela é uma SMT que você consegue estar matando o cara como se fosse uma R, tá ligado? Ela tem 65 de cadência, um alcance 60, obviamente, com essa classe, que inclusive todas as classes que eu tô passando pra vocês são boas, beleza? Pode copiar que você não vai se arrepender. Eu já trouxe aqui no canal, mas pode copiar aqui de boa que você não vai se arrepender, beleza? Manos, sinceramente não tem muito o que falar dessa arma. Como eu disse, é uma arma muito completa. Você que quer, Lu, quero ficar no suporte, consegue ficar com ela no suporte. Obviamente que não é o certo ali de estar se fazendo com uma SMT. Lu, quero rushar, pode rushar com ela. Quero ficar parado ali no lugar matando os caras, consegue também, mano. É uma arma muito completa, é muito tranquilo também. Como eu disse, você tá se acostumando com ela. Um dia jogando, vá, pegou o jeito com ela, já era. É uma arma que tá deletando muito, tá muito chata nas ranqueadas. E ainda eu imagino você ali que tem um rank mais baixo, mano, vai rasgar mais ainda, tá ligado, velho? Quando você tá ali no lendário é um pouquinho mais difícil, até porque vai ter outros caras que também jogam muito bem com elas, tá ligado? Então acho que você é um rank mais baixo, vai ser mais top ainda jogando com ela. Então pode pegar essa arma aqui com essa classe que, mano, que vai estar te ajudando a pegar lendário tranquilo aqui no Quad Mobile. Bora que bora, mano. A terceira arma que eu coloquei nessa lista é uma R que tá muito forte nessa temporada, que muita gente tá utilizando, que é a S-Val, beleza? Mano, tá muito forte essa arma. Vocês vão entender o porquê eu coloquei ela, beleza? Pô, Luger, você não falou que seria armas fáceis de estar se jogando ali? Fáceis de estar se controlando? A S-Val, ela tem um recuo ali. Sim, ela tem um recuo, porém ela mata muito rápido, mano. Ela tá matando muito rápido. Você acertar ali os primeiros tiros no cara, já era, você matou o cara, meio que você não vai se preocupar ali de estar controlando o recuo. Lógico que de longe você vai ter ali um recuo um pouquinho maior, porém, manos, com essa classe que você vai estar conseguindo controlar ela de boa, pode ficar tranquilo. É um pouquinho mais demorado pra estar se acostumando com ela ali, pra você que vai ficar um pouquinho mais de longe, beleza? Mas se acostuma, um dia ali já pegou o naipe com ela, porque ela, mano, tá muito forte essa arma, cara. Tá muito forte, ela tem ali uma cadência muito boa, uma R que parece uma SMT basicamente, tá ligado? Ela tem 80 de cadência, uma mobilidade muito boa. Sim, perdeu a mobilidade nessa classe, porém, pode ficar tranquilo, mano. Ela continua muito rápida, tá ligado? Você vai conseguir matar o cara. Pra você não usar, você bate de frente até com uma SMT, até porque ela mata muito rápido, tá ligado? Meio que você vai compensar ali a mobilidade com a velocidade que ela mata, tá ligado? Então, mano,
usa essa arma aqui, você quer um R, você que tá buscando uma R, que é uma das melhores ARs atualmente, beleza? Enfim, chegamos à penúltima arma da nossa lista, que também não podia faltar nela, porque eu acho que todas as listas que eu trago aqui no canal, que a maioria dos youtubers traz, ela tá no meio, porque, mano, faz muito tempo que essa arma tá forte, que é a Huss 79U. Não é novidade pra ninguém, tá ligado? Ela continua forte nessa temporada, beleza? E eu confesso pra você logo de cara, eu prefiro a Bizo, porém, a Huss também é uma arma muito completa. Você que tá buscando ali uma arma que você consegue tá matando de perto, de média distância e de longe até, sem recuo, a Huss é pra você, mano. E a Huss, cara, eu imagino, ter quase certeza que é mais tranquila ainda de você tá se acostumando a jogar com ela, tá ligado? É uma arma ali que, mano, é zero recuo, galera. Eu vou falar pouco recuo aqui, mas é quase zero. Mano, não importa se o cara tá longe, de média distância, você não vai sentir ali, você não vai ter que se acostumar com o controle dela, com o recuo dela, mano. Ela é muito estável. Como, olha a mobilidade dessa arma aqui. 110 mobilidade, uma cadência de 77 e não tem recuo, tá ligado? Se você pensa que a Huss tá fraca nessa temporada aí, tá forte ainda, beleza? Continua a meta. Meio que você tá vendo pouco ela ser utilizada, porque a Bison veio que tá mais por cima dela. Mas a Huss continua do mesmo jeito, tá forte ainda. Tá até melhor nessa temporada, pra você ter noção. Até porque aumentaram ele a mobilidade dela, se eu não me engano, tá ligado? Mano, sinceramente, não tem muito o que falar sobre essa arma. Já cansei de falar dela aqui no canal, mano. Basicamente, todas as minhas listas eu falo sobre a Huss 79U, porque é uma arma bem, muito completa e que vai tá te ajudando sim a tá pegando seu lendário aí tranquilamente no Quad Mobile. Finalmente chegamos à última arma da nossa lista de 5 melhores armas pra você tá pegando seu lendário mais rápido aqui no game, que também não podia tá faltando, que é a QXR, mas uma, pra não falar, a melhor arma dessa temporada, manos. Essa arma aqui, cara, ela tá deletando, manos. Pra você que realmente é um SMT, que gosta de rushar, velho, não perde seu tempo. A QXR é a mais top atualmente. Você consegue tá matando o cara de média distância, de perto, manos. O cara entrou, você tá dentro de uma casa ali, o cara entrou, você deu o primeiro tiro ali no cara, já era. O cara piscou, morreu, mano, porque ela realmente tá matando muito rápido, tá ligado? Aumentaram o dano e alcance dela, velho. Putz, ela tá, mano, é muito forte essa arma aqui, galera, muito forte. Você que é o cara que gosta de rushar, que gosta de matar, mano, pega a QXR aí. Ainda você que tá um pouquinho mais baixo do rank, se você matar mais e morrer menos, você vai tá ganhando ponto mesmo perdendo. Então, você que gosta de rushar, velho, pega a QXR aí. Puxa todo mundo, mata mais, morre menos, obviamente, que mesmo você perdendo, mesmo o time não te ajudando ali, você vai conseguir estar ganhando seu ponto, claro, com menos rank. Você lá no Mestre 1, Pro, tá ligado? Nessa fase de pontos ali, você, se você matar bastante, você consegue estar ganhando pontos do mesmo jeito. E é isso, mano. Espero que você tenha gostado. Essas foram as 5 classes aí, 5 armas, pra você estar pegando seu lendário mais rápido aqui no game. Armas ali que são mais tranquilas e você tá se acostumando, beleza? Espero que você tenha gostado. Deixa o like, inscreva no canal. E é isso. Falou, Z. Fui. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis, molecada.